Reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Presidência acusa o recebimento das seguintes proposições, das quais foram designados como relatores. Projetos de lei 586, de 2023, no primeiro turno, e 3.269, de 2021, em turno único, deputada Beatriz Serqueira. Projeto de Lei 612 de 2023, no primeiro turno, deputada Lurana. Projeto de Lei 3.991 de 2022, a aparecer sobre emendas e substitutivos no primeiro turno, deputada Macaé Evaristo. Passa-se à primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de Lei 3.991, eu tenho que passar. O projeto de lei 3.991 de 2022, em segundo turno, é de minha autoria, e, portanto, passo à presidência dos trabalhos da deputada Macaé Evaristo. Como relatora, passo a emitir o parecer sobre a emenda número 1 e sobre os substitutivos números 2 e 3 ao projeto de lei número 3.991. De 2022. De autoria da deputada Beatriz Cerqueira, a proposição em epígrafe altera a Lei número 15.441, de 11 de janeiro de 2005, que regulamenta o inciso 1 do parágrafo 1 do artigo 214 da Constituição do Estado. O projeto foi distribuído às Comissões de Constituição e Justiça e de Educação, Ciência e Tecnologia. Preliminarmente, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu por sua constitucionalidade legalidade e juridicidade. A Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia opinou pela aprovação da proposição na forma do substitutivo número 1, que apresentou. Na fase de discussão do projeto, no primeiro turno, foi apresentada em plenária a emenda número 1 ao substitutivo número 1 e os substitutivos números 2 e 3, que vêm a essa comissão para receber parecer, nos termos do artigo 188, parágrafo 2º do regimento interno. O projeto de lei em análise visa modificar a Lei n 15.441, de 11 de janeiro de 2005, que regulamenta o inciso 1, do parágrafo 1 do artigo 214 da Constituição Estadual. O objetivo é garantir que a educação ambiental, ministrada nas escolas estaduais, inclua discussões sobre os impactos socioambientais do uso de agrotóxicos e a adoção de métodos alternativos de agricultura. Buscando um equilíbrio ambiental. Durante a apreciação em plenário, em primeiro turno, a proposição recebeu a emenda número 1 ao substitutivo número 1 e os substitutivos números 2 e 3, que retornam para análise desta comissão. A emenda número 1 propõe uma mudança no inciso 3 do substitutivo número 1, recomendando que, ao abordar a educação ambiental, se discutam os impactos socioambientais. No uso inadequado de defensivos agrícolas e da adubação química, em vez de os impactos socioambientais no uso de agrotóxicos e da adubação química. Substitutivo número 2 sugere modificações para que, na abordagem do tema educação ambiental nas escolas estaduais, seja enfatizada a importância do cuidado e da proteção aos animais. Como de recorrência do respeito à fauna, flora e biodiversidade. Adicionalmente, o texto sugere a incorporação de discussões acerca da demanda global por alimentos, examinando as nuances da produção alimentar no clima tropical. O substitutivo também propõe que se aborde a evolução das cadeias de produção de alimentos e estimula debate sobre a história da produção alimentar, tanto no, em âmbito global quanto brasileiro, e sobre o desenvolvimento dos países nesse contexto. Já o substitutivo número 3 dá ênfase ao cuidado com as plantas, além da proteção aos animais, ressaltando a relevância do respeito à fauna, à biodiversidade e o meio ambiente. Aborda a necessidade de suprimento alimentar mundial e as formas de produção de alimentos. Além disso, introduz a ideia de adotar bioinsumos agrícolas como uma alternativa ecológica ao uso de agrotóxicos e fertilizantes químicos. Verificamos que os substitutivos números 2 e 3 do mesmo autor, são muito semelhantes em seu conteúdo, embora a redação do substitutivo número 3 seja mais clara e coerente do que a do substitutivo número 2. Mas em nosso entendimento, o substitutivo número 1, apresentado por essa Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, aborda a matéria de maneira mais direta. Ressalta a necessidade dos alunos compreenderem a importância da proteção aos animais e da produção agroecológica e orgânica, além dos impactos socioambientais dos agrotóxicos. Essa abordagem objetiva mais didática facilita a sua implementação nas escolas estaduais. Em contrapartida, os substitutivos números 2 e 3, apesar de abordarem temas similares, são mais genéricos. Sua amplitude pode diluir o foco da mensagem, dificultar sua implementação prática constatamos que o propósito da emenda número 1 um foi substituir termos populares por termos técnicos, o que não seria um demérito. Contudo, ao sugerir que há formas adequadas de uso de agrotóxicos, a alteração proposta atenua o espírito do texto original do projeto, que é mais crítico em relação ao uso desses produtos. Consideramos que informar os estudantes sobre práticas sustentáveis e o impacto dos agrotóxicos é de suma importância para formar cidadãos conscientes responsáveis. Modificar a essência dessa mensagem pode diminuir sua eficácia. Assim, somos contrários à aprovação da emenda número 1 e dos substitutivos números 2 e 3. Em face do exposto, opinamos pela rejeição da emenda número 1. E dos substitutivos número 2 e 3, apresentadas em plenário ao projeto de lei número 3.991 de 2022. É, em discussão, em votação, as deputadas que concordam com parecer, permaneçam como estão. Aprovado. Devolvo a presidência para a deputada Beatriz Cerqueira. Obrigada, deputada Macaia Marici, e também obrigada pelo importante parecer projeto de lei de minha autoria. Gratidão. Projeto de lei 875 de 2023, em primeiro turno, de autoria do governador Romeu Zema Neto, dispõe sobre contratação por tempo determinado para atender a necessidade temporária de excepcional interesse público e de profissional para exercício das funções de magistério da administração pública direta autárquica. E fundacional do Poder Executivo e da Outras Providências. Eu sou a relatora é, desse projeto de lei. Para que nós tenhamos a memória, nós realizamos uma audiência no dia 30 de agosto, se eu não me engano, é, em que o governo apresentou as suas perspectivas em relação ao projeto e os sindicatos que representam as funções de magistério, da educação básica e superior também apresentaram a sua perspectiva. Após essa audiência, o encaminhamento que nós tiramos dela foi que o governo faria as tratativas com os sindicatos para tentar chegar a um denominador comum em relação a este projeto de lei. As reuniões foram feitas, não se chegou né, a um. A uma negociação final desse projeto. Nós aguardamos esse, pro, esse processo de negociação direta entre o governo do Estado e as entidades sindicais que representam os profissionais do magistério para retomar essa pauta aqui na Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia. O projeto ele está na sua segunda comissão. É um projeto complexo que exige que, exige que a gente tenha muito zelo e muita responsabilidade. Com a vida dos profissionais da educação, seja da educação básica quanto a de nível superior. Então, nós fizemos um processo robusto de discussão interna aqui da, na, da casa, com a consultoria, para identificar a melhor forma de apresentar é, esse parecer. É, e construímos uma proposição que nós buscamos cercar todas as questões garantidora de direitos aos profissionais da educação é, básica e superior como também zelar pelo cumprimento das decisões tanto do tribunal de justiça contra como do stf em relação é, a esse assunto que reiteradamente o governo tem tido aí declarações de inconstitucionalidade. Então, parecer que nós apresentamos, ele tem essa perspectiva. Eu acho que seria muita irresponsabilidade da minha parte achar que nós deveríamos votar um parecer de um assunto tão complexo sem que as colegas Tenham acesso ao parecer previamente, sem que possam analisá-lo, porque é evidente que a gente não consegue ter todo o olhar. Então, podem ter demandas que nós não identificamos, é, podem ter questões que precisam ainda ser resolvidas. Da mesma forma, por um dever de lealdade, é impossível que a gente vote uma proposição sem que os profissionais da educação básica, aqui representados pelo SINJUT, que inclusive acompanha das galerias a reunião da Comissão de Educação, é, e sem que a doente, e a Duny Montes é, tenham acesso a esse conteúdo. É, nós temos plenas condições de votar esse projeto de lei este ano, né? é, nessa, nesse ano da nossa legislatura, mas nós não podemos fazê-lo de forma é, a não esgotar todo o seu conteúdo. E o nosso parecer aqui é na Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia não é um parecer de marcação de posição. Para que ele possa ser completamente ignorado na Comissão de Administração Pública e na Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, que é onde o projeto é, tramitará. Então, o que nós aprovarmos aqui, que é a comissão de mérito a respeito, nós batalharemos pela manutenção do mesmo texto nas comissões seguintes. Então, nós estamos tratando isso com muita seriedade é, e, repito, com muito zelo aos profissionais da educação que são contratados, tanto na educação básica quanto na educação superior. Então, com esse contexto, eu quero distribuir em avulso, parecer, para que todas as colegas tenham acesso, de forma detalhada, assim como o sindicato, é, os colegas que não são da comissão possam também, se porventura quiserem apresentar emendas ao projeto, que tenham acesso ao conteúdo. Né? Eu acho que dessa forma a gente contribui para um processo transparente e que discuta o conteúdo é, dessa proposição. E marcaremos já na próxima reunião para que o projeto seja votado com as percepções e avaliações, tanto do sindicato, é, do Sindil, da Dueng, da Dunimontes, é, quanto dos membros efetivos dessa comissão e eventualmente de outros colegas parlamentares que queiram contribuir. Então, a, o parecer está distribuído em avuso. Com a distribuição em avulso, para quem acompanha o trabalho da comissão, a gente não precisa fazer a leitura, não é? Para distribuir em avulso exatamente para que detidamente todas as pessoas possam fazer a leitura, ele fica disponível no portal da Assembleia, não é? depois a distribuição em avulso para que todo mundo possa ter acesso, possa acompanhar o seu conteúdo e possa eventualmente sugerir aquilo que ainda precisa ser trabalhado no projeto de lei, caso não tenha sido. passa-se à segunda fase da ordem do dia que compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário uh, projeto de lei 3.269 de 2021 declara declara de utilidade pública associação de apoio à educação infantil com sede no município de lavras de autoria do deputado Noraldino júnior eu beatriz, deputada beatriz cerqueira é relatora do, do projeto e o parecer o parecer é pela aprovação neste caso de projeto de, para declarar utilidade pública, o parecer ele é previamente já publicado. Eu voto o projeto, né? Em discussão o projeto, não há oradoras inscritas, encerra-se a discussão. Em votação o projeto de lei pelo processo nominal. Como vota a deputada Macaia Varisto? Voto sim o projeto. Obrigada, deputada. Como vota a deputada Lohana? Sim. Obrigada, deputada. A deputada Beatriz Cerqueira também vota sim. Ah, o projeto foi aprovado. Requerimento 2.824-2023, em turno único, de, de autoria do deputado Caporeso, requer que seja encaminhado ao governador do Estado pedido de providências para manutenção das escolas cívico-militares. As deputadas que concordam com o requerimento permaneçam como se encontram. Requerimento foi rejeitado. Requerimento de comissão 3.396 de 2023, de autoria do deputado Lucas Lasmar, requer que seja encaminhada à Secretaria de Estado da Educação, pedido de providências com vistas à reforma da Escola Estadual Mário Campos e Silva, localizada no município de Oliveira, bem como a construção de uma escola modular com 10 salas ao lado da quadra coberta da referida escola, para acomodar os estudantes de, durante o período da reforma. As deputadas que concordam com o requerimento permaneçam como se encontram. Requerimento foi aprovado. Requerimento 3.690, de 2023, de Autoria da Comissão de Cultura, requer que seja formulado o voto de congratulações com os membros do 27º Grupo Escoteiros Tapajós do município de Coronel Fabriciano, pelos 60 anos de sua fundação. As deputadas que concordam com o requerimento permaneçam como se encontram. O requerimento foi aprovado. Requerimento de autoria da Comissão de Segurança Pública, que seja formulado voto, é, requerimento número 3.724, de 2023, em turno único, que seja formulado voto de congratulações com o senhor Carlos Massa Ratinho Júnior, governador do estado do Paraná, a senhora Cristiane de Jesus, Jaquimil, chefe do departamento dos, de programas para a educação básica. E a senhora Carla Gonçalves, pela excelência nas políticas educacionais que tornaram o Estado do Paraná referência nacional em educação, em especial no modelo das escolas cívico-militares, e pela prontidão em atender ao convite para participar da audiência pública com a finalidade de debater a manutenção e ampliação das escolas cívico-militares no Estado e o impacto desse modelo educacional na diminuição da violência nas escolas, autoria da Comissão de Segurança Pública. As deputadas que concordam com o requerimento permaneçam como se encontram. Requerimento foi rejeitado. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende uh, o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Requerimento de, de comissão de autoria da deputada Macaé Evaristo requer que seja realizada a visita à Escola Estadual Presidente Antônio Carlos, no município de Belo Horizonte, para verificar condições de atendimento escolar após a adoção do ensino médio em tempo integral. Requerimento de comissão 4.816, de 2023 da deputada Macaia Varisto, que seja formulado voto de congratulações com Luana Dias dos Santos pelo brilhante trabalho desempenhado como professora de história em escolas públicas da periferia de Belo Horizonte, inserindo em sua abordagem práticas pedagógicas que partem do princípio de que é preciso construir uma educação feminista antirracista inclusiva, comprometida com respeito, com a justiça e com a igualdade. Requerimento de comissão de autoria da deputada Ione Pinheiro e do deputado Betinho Pinto Coelho, requer que seja em, seja oficiada a Secretaria de Estado da Educação que nos procedimentos de repasse de recursos para manutenção das unidades educacionais, escolas estaduais, além do critério número de alunos para cálculo do valor, seja considerado também o tamanho da edificação e da área que, e que também seja possibilitado o uso e valor para funcionamento de ligações via celular. Requerimento de comissão do deputado Roberto Andrade, que seja realizada a visita à Escola Estadual Efigênia de Jesus Vernec no bairro Dona Rosarinha, no município de Santa Luzia, para apurar o aumento do número de casos de violência na escola. De autoria da deputada André de Jesus, requerimento 4.814, que seja formulado voto de congratulações com Patrícia Pereira pelo compromisso com a educação pública e desempenho de suas funções no município de Contagem. Que seja seja mero seja o que, né? o requerimento de autoria do deputado Leninha, requerimento de comissão 4810, que seja formulado agora sim, voto de congratulações com Derci Alves de Souza, pelos 30 anos de trabalho como professora dedicados à educação básica no município de Montes Claros. Requerimento de comissão 4809 de autoria da deputada Ulisses Gomes, que seja formulado voto de congratulações com Salete Rodrigues da Silva, por sua contribuição à educação do Estado de Minas Gerais, em especial no município de Itajubá, como professora e diretora da Escola Estadual Barão do Rio Branco. Requerimento de comissão 4.805, de autoria do deputado Leleco Pimentel, que seja formulado voto de congratulações com o professor João Batista Begnami pelos essenciais serviços prestados como professor filósofo, pedagogo, mestre e doutor em educação e figura de destaque junto à Associação Mineira das Escolas Famílias Agrícolas em favor da educação do campo e no campo da educação que liberta das juventudes campesinas do campo e da agricultura familiar e da sucessão rural. Requerimento de comissão número 4575 de autoria do deputado Betão que seja encaminhada à Secretaria de Estado de Educação Pedir de providências para que seja encaminhado recursos em caráter emergencial ao Conservatório Estadual de Música Lia Salgado, localizado no município de Leopoldina, com vistas a garantir o funcionamento das atividades das da instituição. O conservatório exerce um papel fundamental na formação profissional de músicos em nível técnico, atendendo milhares de crianças, adolescentes e jovens. Com mais de 50 anos de história e com uma equipe de professores e professoras qualificados, o fechamento do conservatório ataca diretamente a história de uma instituição que formou inúmeros profissionais e que exerce um papel fundamental na formação cultural e cidadante de seus alunos. Requerimento de comissão 4.594, de autoria da deputada Lohana. Seja encaminhado à Secretaria de Estado de Educação pedir de providências para que seja providenciada a construção de quadra e muros da em torno da escola estadual Dr. José Maria Lobato em Oliveira. Requerimento de comissão 4.782 de autoria da deputada Lohana. Seja encaminhado à presidente do Conselho Universitário. UENG em Belo Horizonte a reitora da Universidade do Estado de Minas Gerais em Belo Horizonte, pedido de informações acerca das pretensas alterações pelo Conselho Universitário da UENG das resoluções CONUM UENG 372, de 2017, de 5 de outubro de 2017, resolução CONUM 482, de 2020, de 30 de dezembro de 2020, e resolução COEP 234, de 2018, de 23 de novembro de 2018, que pretende 1. Um, vedar a concentração de todas as aulas de um docente em um único dia da semana. 2. Não contabilizar as atividades de orientação de trabalho, de conclusão de curso, dissertações e teses. 3. Estabelecer registro de ponto diário e pessoal obrigatório para atividades de ensino. 4. Comparecimento presencial mínimo de três dias por semana na unidade acadêmica de docente, ao qual for atribuída a função de chefia de departamento acadêmico ou coordenação de cursos de graduação ou pós-graduação com dedicação exclusiva. 5. Revogação da hipótese de liberação parcial de encargos didáticos. 6. Revogação da maximização de encargos didáticos. 7. Exigir mais que apenas uma atividade além do mínimo de oito horas em sala de aula. Assim solicita-se que sejam apresentados os motivos que ensejaram as pretensas alterações, se houve estudo e planejamento prévio após a, a, aptos a demonstrar benefícios das pretensas alterações, três se o conteúdo das pretensas alterações foram disponibilizadas aos docentes com no mínimo 48 horas de antecedência à deliberação. Requerimento de comissão 4000 758 de 2023, de autoria da deputada Lohana, que seja encaminhada à Secretaria de Estado de Educação em Belo Horizonte, pedido de providências para que seja realizada a nomeação de candidatos aprovados em concurso público vigente em posição excedente cujos cargos para os quais foram aprovados encontram-se vagos. Oportunamente, solicita-se especial atenção, tendo em vista informações que chegaram a este gabinete parlamentar acerca da existência de cargos vagos nessas circunstâncias na Superintendência Regional de Ensino de Pará de Minas requerimento de comissão 4.757, de autoria da deputada Lohana, seja encaminhada ao secretário de Estado da Educação, e à reitora da Universidade do Estado, de Minas Gerais, obrigada, em Belo Horizonte, e é ao reitor da Universidade Estadual de Montes Claros, pedir de, de informações acerca das políticas públicas já implementadas e que estão sendo planejadas no que concerne ao transporte de estudantes do ensino superior nas universidades estaduais, UENG e Unimontes, tendo em visto o alto custo do deslocamento dos estudantes que residem em municípios circunvizinhos aos da referidas instituições de ensino. Requerimento é de comissão de, de autoria da deputada Lohana, de número 4.655. Seja encaminhada ao secretário de Estado da Educação pedir de providências para que seja revista a decisão que estabeleceu o horário integral na escola estadual de Morro do Ferro ou, ao menos, que seja proporcionada alternativa em turno-noturno, a fim de evitar maiores deslocamentos dos alunos e professores e, consequentemente, haja menor exposição dos mesmos nas rodovias da cidade. Requerimento de comissão 4.662, de autoria da deputada Lohana, seja encaminhada à, à Secretaria de Estado da Educação e à Superintendência Regional de Ensino, SRE Divinópolis, pedir de providências para que a instalação do sistema de som para a instalação de sistemas de som da sala de aula da Escola Estadual Martins Cipriã, em Divinópolis. A escola possui equipamento de data show, porém para o seu funcionamento completo ainda é necessário o suporte, o telão e as caixas para microfone, bem como que a rede lógica chegue até as escolas. De autoria da deputada Lohano, requerimento de comissão 4663, seja encaminhada à Secretaria de Estado da Educação e à Superintendência Regional de Ensino de Divinópolis pedir providências para que, com a máxima urgência, seja realizada a troca das válvulas dos banheiros que estão precárias e estourando, deixando o local desabastecido de água na Escola Estadual Martins Cipriano em Divinópolis. De autoria da deputada Macaia Varisto, que seja requerimento de comissão de número 4.725, seja realizada a visita à Secretaria de Estado da Educação no município de Belo Horizonte para apurar as condições de oferta de ensino nas escolas indígenas do Estado. De autoria da deputada Ana Paula Siqueira, requerimento de comissão 4.777, que seja rezada visita à Escola Estadual Francisco Salles, no município de Belo Horizonte, para verificar o funcionamento da sala de extensão com unidocência na unidade. Requerimento de comissão de autoria da deputada Celinho Citrocel, de número 4.796, seja formulado o voto de congratulações com professor universitário nas áreas das ciências humanas, história, comunicação e filosofia, Sávio Tarso. Pereira da Silva, pelos relevantes serviços prestados à educação do Estado de Minas Gerais. Requerimento de comissão 4799, de autoria da deputada Bela Gonçalves, seja formulado o voto de congratulações com Rosane Pires Viana, pelos relevantes serviços prestados à educação mineira, especialmente para uma educação plural e que visa a equidade, a igualdade e a justiça social junto à comunidade escolar. De autoria da deputada Ana Paula Siqueiro, requerimento de comissão 4.800, que seja formulado voto de congratulações com Cristiane Siqueira Faria, por sua relevante trajetória como professora dedicada à promoção da educação pública de qualidade inclusiva. Requerimento de comissão de autoria do deputado Jean, Dr. Jean Freire de número 4.801, que seja formulado voto de congratulações com o professor Juarez Rocha Guimarães pela luta em defesa do Estado democrático e de direito e em menção à passagem dos dias dos professores. Requerimento de comissão de autoria da deputada Luana, de número 4.802, que seja formulado voto de congratulações com Gabriel Mendes Carvalho, professor na, no Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia de Minas Gerais, por sua forma inovadora de ensinar os jovens, transformando o futuro da educação em nosso estado. Requerimento de autoria do deputado professor Cleiton, seja formulado voto de congratulações com a senhora Ana Maria Bello pelos serviços prestados frente à Associação de Diretores de Escolas Oficiais de Minas Gerais, ADEONG. Requerimento de comissão de autoria das deputadas Lorrana, Macaevaris e Beatriz Cerqueira de número 4783 que seja realizada a audiência pública para debater as pretensas alterações pelo Conselho Universitário da UENG das resoluções CONUM-UENG 372, resolução CONUM 482, de 2020, e resolução COEP 234, de 2018, que pretendem vedar a concentração de todas as aulas de um docente em um único tempo, Dia da semana, não contabilizar as atividades de orientação de trabalho, de conclusão de curso, dissertações e teses, estabelecer registro de ponto diário e pessoal obrigatório para atividades de ensino. Comparecimento presencial mínimo de três dias por semana na unidade acadêmica de docentes, ao qual for atribuída a função de chefia de departamento acadêmico ou coordenação de curso de graduação ou pós-graduação com dedicação exclusiva. Revogação da hipótese de liberação parcial de encargos didáticos. Revogação. obrigada, Revogação da maximização de encargos didáticos e exigir mais que apenas uma atividade além do mínimo de oito horas em sala de aula. Requerimento de comissão de número 4.804, de autoria do deputado professor Cleiton, seja formulado o voto de congratulações com a deputada professora Beatriz Cerqueira pelos serviços prestados à educação pública gratuita e de qualidade no estado de Minas Gerais, conduzindo brilhantemente a Comissão de Educação da Assembleia de Minas, representando todos os professores mineiros nesse mês dedicado à mais importante das profissões. Se não houver nenhum requerimento a ser destacado, podemos votar em bloco. Os requerimentos, então, estão em votação. As deputadas que concordam permaneçam como se encontram. Os requerimentos foram aprovados. Passa a presidência dos trabalhos, a deputada Macaia Varisto, para a votação de requerimentos de minha autoria. Requerimento de comissão, número 4.811 de 2023. A deputada que esse subscreve, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103, inciso 3, alineado ao regimento interno, seja encaminhada a Secretaria de Estado de Educação em Belo Horizonte e à Superintendência Regional de Ensino em Teoflotone, pedido de providências para que seja mantida a oferta de vagas para o primeiro ano do ensino fundamental da Escola Estadual Benjamim da Cunha, situada em Pavão, Minas Gerais. Conforme demanda da comunidade escolar e previsão no plano de atendimento 2024. Requerimento de comissão, número 4.726 de 2023. A deputada que esse subscreve requer a vossa excelência, nos termos do artigo 103, inciso 3, alineado ao regimento interno, seja encaminhada à Secretaria de Estado de Educação, pedido de providências para que seja garantido o direito. A movimentação dos servidores das unidades de ensino do sistema prisional APAC, Sistema Socioeducativo, Escolas Quilombolas e Escolas Indígenas, conforme garante a lei número 7109 de 1977 e a Lei número 869, de 1952, requerimento de comissão, número 4.747, de 2023. A deputada que esse subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 233, inciso 12 do Regimento Interno, seja encaminhada ao secretário de Estado de Educação em Belo Horizonte pedido de informações sobre os estudos técnicos que embasaram a metragem contida no artigo 39 da Resolução 4.869 de 2023, que determina a área das salas de aula corresponderá a 1,20m. Por estudante, no mínimo, ainda que o número máximo por sala se torne inferior ao estabelecido no artigo 38. Requerimento de comissão número 4.752 de 2023. A deputada que subscreve requer a vossa excelência nos termos do artigo 103, inciso 3, alinhado ao regimento interno, seja encaminhada à Prefeitura Municipal de Morada Nova de Minas. Pedido de providência para que seja cumprida a Lei Complementar número 051 de 2021, que instituiu no âmbito do município a implementação do piso salarial profissional nacional para os profissionais do magistério, assegurado pela Lei Federal número 11.738, de 2008, e pela Constituição Federal de 1988, artigo 206, inciso 8. Requerimento de Comissão número 4753 de 2023. A deputada que esse subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103, inciso 3, alínea A do Regimento Interno, seja encaminhada à Secretaria de Estado de Educação em Belo Horizonte, pedido de providências para que seja mantida a oferta do ensino fundamental em tempo integral, ensino médio regular. E educação de jovens e adultos no plano de atendimento escolar de 2024 da Escola Estadual Augusto de Lima, conforme pedido da comunidade escolar, de modo que quaisquer alterações das propostas para a educação da referida escola sejam submetidas à análise e aprovação prévia da comunidade escolar, bem como que sejam realizadas reformas na unidade escolar, especialmente nos banheiros. A fim de proporcionar melhores condições aos alunos e profissionais de educação conforme encaminhamentos da visita técnica realizada por essa comissão à escola no dia 14 de setembro de 2023. Requerimento de comissão número 4754, de 2023. A deputada que esse subscreve requer a Vossa Excelência nos termos do artigo 100, inciso 6 do regimento interno seja realizada a visita à creche Casinha da Abelha Zum, Zum vinculada à Rede FEMIG, no município de Belo Horizonte, para demonstrar a importância da manutenção da referida creche, que atualmente oferta a educação infantil para crianças que possuem vínculo familiar com servidores públicos da Rede FEMIG. Requerimento de comissão número 4797, de 2023. A deputada que esse subscreve, Requer a Vossa Excelência, nos termos regimentais, requer que seja realizada a audiência de convidados para proceder à entrega dos votos de congratulações aprovados pela Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia dessa Casa, e para homenagens pelo dia da professora e do professor. Requerimento de Comissão número 4.798. A deputada que subscreve, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, inciso 5. Do regimento interno, seja realizada audiência pública para debater os impactos do projeto de lei número 1202 de 2019 na educação e na prestação de serviços públicos junto à população mineira, que trata do regime de recuperação fiscal apresentado pelo governador do Estado. Requerimento de comissão número 4.817 de 2023, a deputada que esse subscreve. Requer, nos termos do artigo 103, inciso 3, a linha C do regimento interno, seja formulado voto de congratulações com Fabiola Benfica Marra, professora de Sociologia da Escola Estadual Juvenília Ferreira dos Santos, em Uberlândia, pelos relevantes trabalhos prestados em prol de uma educação pública de qualidade com projetos na área de ciências sociais aplicadas. Com foco na cultura popular, audiovisual, história e cultura afrodescendente, congado, inserção da história e cultura indígena na educação básica. Requer ainda seja dada ciência dessa manifestação à subsede do Sindio de Uberlândia, na Avenida Pais Leme, 382, Oswaldo Rezende, Uberlândia, Minas Gerais. Em discussão. Em votação, as deputadas que concordam com os requerimentos permaneçam como estão. Aprovados. Devolvo a presidência para a deputada Beatriz Cerqueiro Obrigada, deputada Maquia Evaristo. Eu quero desejar boas-vindas a todos os novos servidores aqui da casa que estão em processo de formação. Sejam bem-vindos. Se quiserem entrar, sentar aqui, conversar um pouco com a comissão assim que nós encerrarmos os trabalhos, estejam à vontade. A gente está já na fase final, né? A gente já teve uma primeira fase que a gente já votou projetos de lei, a gente já votou projetos que são projetos que são protocolados no plenário e vem para a comissão, e a gente está na última fase, que é a terceira, que a gente está votando requerimentos de comissão. Que são só de comissão, não vão a plenário, não passam para o plenário. Vocês sabem que tudo depois fica no portal lá da Assembleia como resultado desta reunião. Se vocês quiserem entrar e sentar, estão convidados e convidadas. Vocês não sabem como nós estamos ansiosas para a chegada de vocês, porque a Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia é a campeã de atividades da casa. É, não é? É lá. Quem trabalha sabe de audiências públicas, de visitas técnicas, de requerimentos. Esse semestre, a Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, to, ciência e Tecnologia fará três debates públicos. Não é? Já fizemos um primeiro, tem mais dois agendados. E também retomamos o fórum para elaborar uma política estadual de ciência e pesquisa no Estado. E é maioria de três mulheres, professoras. É, e mulheres né, na política fazem muita diferença. Né? Então, há cinco anos, essa comissão é presidida por mulher e professora, o que foi um avanço significativo, considerando é, a realidade da educação. Né? E a gente também busca construir um trabalho além da educação básica e superior na área da ciência, pesquisa e tecnologia, que também é uma atribuição da nossa comissão. Então, a gente realiza audiências públicas, visitas técnicas, que se relacionam também a essa importante pauta. É, então, chegou mais algum? Requerimento? Tem mais um requerimento que é de autoria do deputado Marquinhos Lemos. De número 4.822, que seja formulado voto de congratulações com a professora do ensino médio da Escola Estadual Geraldina, Ana Gomes, do município de Belo Horizonte, a senhora Nádia de Fátima Macedo, pelos grandes serviços prestados na formação dos alunos dessa cidade. O requerimento está em votação. As deputadas que concordam permaneçam como se encontram. O requerimento foi aprovado. Sobre a mesa, relatório de visita realizado por esta comissão em 14 de setembro de 2023, que foi à Escola Estadual Augusto de Lima, em Belo Horizonte, com o objetivo de realizar diagnóstico e averiguar se a atual estrutura da escola e os equipamentos existentes são suficientes. Para atender à imediata implantação do ensino médio de tempo integral e de cursos técnicos profissionais previstos no plano de atendimento a partir de fevereiro de 2024, participaram da visita as deputadas Beatriz Cerqueira, Macaia Varice e Lohana, que foram acompanhadas pelo diretor em exercício da Escola Estadual, Augusto de Lima, Álvaro Mota Homem de Faria, e pela vice-diretora Érica Pena. É, eu vou fazer o relato. Mas eu já, é, a visita à Escola Estadual Augusto Lima foi motivada pelo ofício 24 de 2023, redigido pelo diretor da escola e encaminhado à deputada Beatriz Cerqueira. No ofício, ele solicitava visita urgente à unidade escolar, devido à iminente decisão da Secretaria de Estado da Educação de Minas Gerais de encerrar a oferta de vagas para o ensino fundamental de tempo integral. É, e médio regular do ano letivo de 2024, para, em seu lugar, oferecer vagas apenas para o ensino médio de tempo integral e cursos técnicos. Essa decisão, tomada sem consulta à comunidade escolar e sem critérios transparentes, gerou preocupação, especialmente considerando as limitações estruturais da escola e o perfil distinto dos alunos. O documento apela para a reavaliação da decisão da secretaria e pede o adiamento até que as necessárias melhorias na infraestrutura da escola sejam feitas. Sediada na Avenida do Contorno 4.947, no bairro Funcionários, em Belo Horizonte, a Escola Estadual Augusto de Lima foi fundada em 1946. Atende 120 estudantes de ensino, médio, ensino fundamental em tempo integral, 400 estudantes de ensino médio no turno da manhã e outros 70 estudantes no turno da noite, distribuídos entre o ensino médio regular e educacional. De jovens e adultos. No início da visita, as deputadas inspecionaram diferentes áreas da escola para avaliar as condições de sua infraestrutura. As salas de aula da escola, que no passado se dedicava à educação infantil, foram concebidas para atender às necessidades de crianças pequenas e tem entre outras características, janelas de, de altura reduzida. Como a escola atualmente atende alunos mais velhos, essas salas precisam de adaptações. O laboratório de ciências foi reformado em 2022, mas não tem espaço físico suficiente. O professor de química da escola salientou que, embora o laboratório seja adequado para os estudantes do ensino fundamental devido à simplicidade dos experimentos, Experimentos realizados nessa etapa de ensino, ele não atende adequadamente às demandas do ensino médio em tempo integral, especialmente quando associado à educação profissional técnica. Essa modalidade de ensino exige investigações científicas mais aprofundadas e, consequentemente, um laboratório melhor equipado. Atualmente, há uma deficiência notável de equipamentos, materiais e reagentes químicos essenciais para as atividades práticas, incluindo a ausência de um microscópio. O laboratório de informática, equipado com 21 computadores, também é pequeno para atender turmas de ensino médio, que frequentemente ultrapassam 35 alunos. Agravando a situação, o local não é acessível e apresenta problemas de ventilação, pois o ar-condicionado não opera adequadamente. A cozinha dispensa da escola não tem capacidade para suprir as necessidades do ensino médio em tempo integral, considerando o número de estudantes e as cinco refeições que precisam ser providenciadas diariamente. Além disso, há apenas dois banheiros pequenos em uso, Inadequados para a quantidade de estudantes. O diretor em exercício da escola enfatizou que é imprescindível uma limpeza constante dos banheiros, aproximadamente a cada hora, para assegurar que os estudantes tenham um ambiente limpo à disposição. No segundo andar da escola, há um banheiro, que, embora pudesse ser revitalizado para uso, foi adaptado como almoxerifado devido à ausência de um espaço apropriado para armazenamento de materiais. A quadra, que é o principal espaço de convivência dos alunos, não tem cobertura. Além disso, o piso foi cimentado e pintado de forma improvisada e ficou com muitos desníveis, o que pode provocar quedas. Diretor em exercício informou que recentemente a escola correu risco de desabamento devido a problemas na rede de esgoto. A situação só foi resolvida após reclamações de vizinhos incomodados pelo mau cheiro. Segundo o diretor, a escola não tem a infraestrutura adequada para oferecer ensino médio em tempo integral articulado à educação profissional técnica. Essa avaliação foi confirmada pelo setor de rede física da Superintendência Regional de Ensino Metropolitana A. Ao ser questionado sobre a suspensão da oferta de vagas para o ensino fundamental em tempo integral e para o ensino médio regular do ano letivo de 2024, Diretor em exercício mencionou ficou sabendo da decisão durante uma reunião na Superintendência Regional de Ensino Metropolitana A, que tratava do plano de atendimento da escola. Pega de surpresa, a direção fez um levantamento informal entre os estudantes para avaliar o interesse em matrículas do ensino médio de tempo integral. Entre os 400 estudantes do ensino médio regular consultados, apenas dois manifestaram desejo de se matricular. A respeito da presença e contribuição dos psicólogos e assistentes sociais dos núcleos de atendimento educacional, o diretor em exercício expressou algumas preocupações. Informou que esses profissionais visitam a escola quinzenalmente. Uma periodicidade que considera insatisfatória. Além disso, expressou o desejo de que esses especialistas proporcionassem momentos de formação para o corpo docente. Contudo, há um descompasso entre a disponibilidade de ambos os grupos. Enquanto a escola consegue reunir seus professores aos sábados para atividade de formação, os psicólogos e assistentes sociais do NAI não trabalham neste dia. No momento da escuta da comunidade escolar, as deputadas perceberam um consenso. A escola não dispõe de estrutura para implementar o ensino médio em tempo integral. Para uma aluna, esse modelo teria impacto negativo para estudantes que trabalham ou têm atividades extracurriculares, como esportes e artes. Ela também apontou a insuficiência da infraestrutura da escola e deu como exemplo o laboratório de ciências, que é subutilizado devido à falta de materiais. Segundo, afirmou, essa subutilização ocorre mesmo com a chegada de novos equipamentos, uma vez que sua utilização efetiva será limitada em razão da proximidade do final do ano letivo. A estudante sublinhou a necessidade de investimentos adequados e incentivos para uma educação de qualidade. A mãe de uma estudante, que começará o ensino médio no próximo ano, expressou preocupação com a proposta de mudança da escola. Embora a instituição frequentemente dis discuta formas de reduzir a evasão escolar, ela acredita que o novo projeto pode, paradoxalmente, aumentar essa taxa. Para ela, o foco deveria estar em garantir a quantidade adequada de profissionais de, de da educação, infraestrutura física adequada e valorização dos professores. Defende que o ensino fundamental seja em tempo integral e que o ensino médio responda às necessidades da comunidade, contrariamente às propostas da Secretaria de Estado da Educação. Os profissionais da educação também se mostraram contrários ao novo projeto proposto para a escola. Acreditam que seria mais produtivo investir em melhorias na unidade escolar, garantindo recursos e infraestrutura suficiente para as etapas e modalidades de ensino já existentes, o que atenderia Diretamente às expectativas e necessidades da comunidade escolar. A visita cumpriu seu objetivo. As deputadas conheceram a situação efetiva da Escola Estadual Augusto Lima. Com base nas observações e nos relatos da comunidade escolar, Ficou evidente que a instituição não tem a estrutura adequada para matricular alunos no ensino médio em tempo integral, articulado à educação profissional técnica. Comunidade escolar é unânime em afirmar a necessidade urgente de investimentos em infraestrutura e recursos para aprimorar as etapas e modalidades de ensino que são oferecidas atualmente. Diante do que foi constatado durante a visita, as deputadas propuseram encaminhar à Secretaria de Estado da Educação as providências para que o ensino médio de tempo integral, articulado a educação profissional, não seja implementado. Na Escola Estadual Augusto Lima, de modo que a unidade escolar continue a ofertar ensino fundamental em tempo integral, ensino médio regular e educação de jovens e adultos. Quaisquer alterações propostas para a educação na escola sejam submetidas à análise e aprovação da comunidade escolar. Sejam realizadas reformas, especialmente nos banheiros da escola, a fim de proporcionar melhores condições aos alunos e profissionais da educação. Além disso, será encaminhada uma cópia deste relatório de visita ao Ministério da Educação para dar conhecimento sobre as adversidades enfrentadas na implantação do ensino médio em tempo integral nas escolas da Rede Estadual de Ensino e a Secretaria de Estado da Educação também para a Ciência. Por fim, as deputadas apresentam... Apresentaram conjuntamente um projeto de lei para reconhecer a escola estadual Augusto de Lima como de relevante interesse cultural do Estado. Esse reconhecimento visa valorizar a relevância histórica e contemporânea da instituição de ensino. As deputadas garantiram que, se os problemas identificados persistirem, será convocada uma audiência pública na Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia para tratar do assunto. Este é o relatório e eu quero compartilhar com quem acompanha os trabalhos da comissão que, após a nossa visita na escola a escola é, a situação foi resolvida e a escola permanecerá em 2024 atendendo a comunidade escolar conforme a necessidade da comunidade escolar então, é um, então a deputada Lohrani está dizendo aqui a visita resolve então é, e esse é o nosso trabalho não é? A presidência, nos termos do artigo 297-B do Regimento Interno, considera o relatório aprovado e solicita a sua publicação. A finalidade da reunião, a presença agradece a presença de todos, convoca os membros para a reunião extraordinária a ser realizada nesta quinta-feira, 19 de outubro, às 10h30 da manhã, para a votação de proposições da comissão. Determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.